Você sabia que alguns medicamentos estão associados como a causa do bruxismo? A ocorrência do bruxismo está fortemente associada ao uso de antidepressivos e inibidores seletivos da recaptação de serotonina. Fazem parte deste grupo o citalopram, duloxetina, escitalopram, fluoxetina, fluoxamina, paroxetina, sertralina e a venlafaxina. Dentre os antipsicóticos, podemos citar a clorpromazina, a flufenazina e o holoperidol. O bruxismo também está associado ao uso do medicamento atomoxetina, utilizado para o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Se você usa algum desses medicamentos, se liga, pode estar causando seu bruxismo.